I'm so shy to do this series and speak Portuguese on my YouTube channel. Oh my god. Talvez uma ou duas palavras. Bem melhor. Agora eu posso falar tudo. Oi gente, tudo bom? Bem-vindo ao Gringo Show, minha série no YouTube, onde eu falo sobre o Brasil. A primeira coisa, eu tô achando o domingo é um ótimo dia para fazer esses vídeos em português. O que vocês acham? Nesse episódio, eu quero falar sobre isso. Dinheiro, grana, bufunfa. Alguns meses atrás no Brasil, eu fui no McDonald's e fiz uma review aqui no meu canal. Link pro vídeo aqui. Uma coisa eu acho interessante sobre o McDonald's no Brasil, em comparação com o McDonald's do resto do mundo, é que McDonald's no Brasil é extremamente caro. Por exemplo, para duas pessoas, uma lanche custa mais ou menos R$70. Desculpa, gente, mas eu acho esse é muito caro para um fast food. E outra coisa, você pode comer muito melhor com esse dinheiro no Brasil. Muito, muito, muito melhor. O preço do McDonald's no Brasil é absurdamente caro. Nos comentários no meu vídeo, alguns de vocês falaram que se a gente converter o preço do lanche do McDonald's para euros ou dólares, vai ser o mesmo preço que pagamos no Brasil. Mas tem um problema muito grande, muito sério com conversões assim. Para começar, o câmbio tem mudado muito esses dias. Mas mais importante, a gente tem que ver dinheiro como um número. Então, um real igual uma libra ou um dólar. Por que isso? Por causa do salário mínimo. O salário mínimo no Reino Unido, onde eu estou agora, é por volta de 900 libras. No Brasil, por volta de R$900. Então, por quem ganha pouco, R$70 é muito dinheiro no Reino Unido. Para quem ganha um salário mínimo, 15 libras não é tão caro. O que eu quero dizer é que McDonald's aqui é um preço muito acessível. Qualquer pessoa pode pagar. No Brasil, é uma refeição muito cara. Os mais pobres, eu acho, não pode pagar. Especialmente porque tem tantas coisas muito mais baratas. Por isso, uma conversão de reais em outras moedas é uma comparação ruim. É melhor olhar dinheiro como simples números, um para um. E é por isso eu digo, o McDonald's é refeição muito caro no Brasil. Na maioria dos lugares, não é assim. De qualquer jeito, eu adoro falar sobre o Brasil. Eu adoraria se vocês pudessem compartilhar esses vídeos e se inscrever no meu canal. Vamos começar a conversar. Vamos falar sobre o Brasil.